Pessoal, boa tarde. Como vocês estão? Eu espero que vocês estejam bem, certo? Nessa videoaula nós faremos, pessoal, a correção da atividade da página 74, certo? E nós falaremos a respeito dos termos essenciais da oração, que é o assunto da atividade, beleza? Olha, pessoal, a atividade é uma atividade muito simples e por isso eu peço que vocês, por se tratar de um vídeo, vocês podem dar pausa no vídeo e fazer a correção de cada questão, beleza? Aqui nós temos a letra A da primeira questão, letra B, certo? Letra C e letra D, certo? Passam isso aí. Agora vamos para o slide, certo? Pessoal, para se ter uma compreensão melhor a respeito desse assunto, eu considero indispensável o conhecimento, ao menos básico, de duas classes gramaticais, que são substantivo e verbo, certo? Professor, mas por que que você está dizendo isso? É simples, pessoal. Porque a gente está tratando dos termos essenciais da oração. Então, a gente vai falar a respeito do sujeito e do predicado. Se a gente levar em consideração que normalmente o núcleo de um sujeito é um substantivo e que o elemento principal do predicado é o verbo, então talvez isso responda a essa pergunta, certo? São duas classes gramaticais indispensáveis para a compreensão desse assunto, tá? Olha, pessoal, quando a gente fala a respeito de termos da oração, a gente está falando a respeito de sintaxe. Então, nós estamos iniciando o estudo da sintaxe. Beleza? Que representa o quarto campo de análise da gramática, né? De estudos da gramática. Ou seja, nós temos a ortografia, que é o estudo da escrita correta das palavras, nós temos a fonética e a fonologia, que tratam da questão do som, da pronúncia correta, nós temos a questão da morfologia, né? Que trata da estrutura, do processo de formação e da classificação das palavras. Nós temos a sintaxe, que é, digamos, um estudo das palavras dentro do texto, a relação entre essas palavras, o estudo do período simples, do período composto, do processo de regência verbal, regência nominal, as relações de regência, enfim. Então, pessoal, além da sintaxe, nós temos também o estudo da semântica, né, que é o estudo do sentido do texto. Olha só. Além de tudo isso que eu falei para vocês, é importante também a gente falar um pouquinho a respeito da diferença entre frase e oração. Qual é a diferença entre frase e oração, pessoal? Olha só, eu vou tentar simplificar ao máximo. Uma frase pode ter ou não ter verbo. Uma oração só é oração se tiver verbo. Beleza? Então, assim, nós temos uma frase que é considerada frase nominal pelos gramáticos, que é aquela frase que não tem verbo, e nós podemos encontrar também frases verbais, que é, digamos, a mesma coisa que uma oração. Beleza? Então, a frase verbal tem verbo, a frase nominal não tem verbo. Uma oração só é oração se tiver verbo, certo? Então, vamos dar continuidade, pessoal. Olha só, esse slide está totalmente conectado ao que é proposto no módulo de vocês. Nós falaremos de forma breve, é uma introdução a respeito do estudo do sujeito do predicado, certo? Nós falaremos a respeito dos tipos de sujeito, dando foco com ênfase no sujeito determinado, que se divide em simples, composto e oculto. E falaremos também a respeito do sujeito indeterminado, que, no caso, com a terminação na terceira pessoa do plural, o verbo com a terminação na terceira pessoa do plural. Não falaremos a respeito do sujeito indeterminado, porque, segundo orientações do próprio módulo, e eu acredito que vocês tenham lido isso, sujeito inexistente e os outros tipos de sujeitos indeterminados, a gente deve se deparar apenas no oitavo ano, beleza? Então vamos ao que interessa. Olha, pessoal, tipos de sujeito. Deixa eu aumentar o slide aqui para melhorar a qualidade da imagem. Tipos de sujeito. Sujeito determinado é aquele possível de se identificar a partir da concordância verbal.
Professor, eu não compreendi o enunciado. Olha, meu querido, isso significa o seguinte: quando a gente estuda os termos essenciais da oração, a gente também está fazendo um estudo de concordância verbal. Por quê? Quando eu estudo o sujeito e o predicado, eu descubro, ou seja, vocês irão perceber que o predicado, o verbo, principalmente o verbo, ele deve concordar com o núcleo do sujeito. Ou seja, verbo deve concordar com o núcleo do sujeito, certo? Por isso aqui é que a gente se depara com essa informação. É aquele possível de se identificar a partir da concordância verbal, certo? O sujeito determinado. E divide-se em simples, composto e desinencial, ou oculto, certo? Como vocês preferirem. Próximo slide. Pessoal, sujeito simples. O sujeito simples é muito simples, pessoal. Possui apenas um núcleo. Olha só, eu quero que vocês observem essa frase, certo? Essa oração, certo? No caso, ou uma frase verbal ou uma oração, beleza? A menina amarela comeu o bolo de chocolate. Pessoal, quando a gente vai avaliar uma estrutura, uma oração, se a gente quiser encontrar o nosso sujeito, a gente precisa procurar primeiramente o verbo. Porque é o verbo quem vai mostrar para a gente aonde que o sujeito está, certo? Ou seja, a gente se depara com a estrutura, vamos procurar o verbo aqui é o verbo comer, certo? Comer. A menina amarela comeu o bolo de chocolate. Após eu encontrar o verbo, eu devo fazer a seguinte pergunta para esse verbo: que ou quem comeu o bolo de chocolate? Ou simplesmente que ou quem comeu. E aí eu encontrarei o meu sujeito, a menina amarela, certo? Então aqui nós temos a menina amarela como sujeito, e aí a partir do momento que eu encontrar o meu sujeito, todo o restante da oração será o meu predicado, certo? Lembram o que é um sujeito e o que é um predicado, né, gente? Aqui no livro, na página 73, tem uma definição bem simples de sujeito e predicado, que diz o seguinte: sujeito é o termo da oração sobre o qual se faz alguma declaração, e predicado é o termo da oração que indica a declaração sobre o sujeito. Então, o predicado, pessoal, é tudo aquilo que se diz sobre o sujeito. E o sujeito, pessoal, é aquela parte da oração, né, para a qual se faz alguma declaração, beleza? Sujeito simples, pessoal, é aquele que possui apenas um núcleo. Então, eu encontrei o meu sujeito aqui, a menina amarela. Olha só, qual é a palavra mais importante desse sujeito? A palavra mais importante desse sujeito, pessoal, é um substantivo. Olha só, menina. É por isso que eu falo para vocês a importância de, digamos, revisar essa classe gramatical. Ou seja, aquela classe gramatical que nomeia tudo que existe, como eu gosto de falar para vocês, né? Não existe nada no universo que tenha nome que não seja substantivo. É muito simples, certo? Então, encontrei o meu substantivo aqui. Ele é o elemento, digamos, mais importante desse sujeito. Ele é o núcleo do meu sujeito, certo? Professor, e a palavra amarela? A palavra amarela também não é importante? É importante, só que amarela, pessoal, é uma característica desse sujeito. Então perceba que ele está simplesmente caracterizando esse núcleo aqui, no caso, esse substantivo, menina amarela. Então, pessoal, menina é o elemento mais importante do sujeito, beleza? Sujeito simples porque tem apenas um núcleo, beleza? Então vamos lá. Nós temos também o sujeito composto. Lembrando que nós estamos falando a respeito do sujeito determinado, viu, pessoal? Determinado. Isso é importante. Olha só, pessoal. O sujeito composto é aquele que possui dois ou mais núcleos. Aqui nós temos um exemplo. João e Maria estudam juntos. Me deparei com a oração. O que é que eu preciso fazer? Primeira coisa que eu devo fazer? Encontrar o verbo. Beleza? Quem é o verbo aqui, pessoal? O verbo é estudar. Certo. Encontrei o verbo. Qual é o próximo passo? Eu devo fazer qual pergunta para o verbo? Que ou quem estudam juntos? Ou que ou quem estuda junto?
Porque a gente pode fazer a pergunta no singular também. Inclusive, alguns gramáticos indicam que a gente sempre faça essa pergunta para o verbo no singular, certo? Então, que ou quem estuda junto, ou quem estudam juntos. E aí a gente encontra o nosso sujeito, certo? João e Maria. Certo, encontrei o meu sujeito, eu já encontrei o meu predicado também, porque João e Maria representa, digamos, esse termo da oração, o sujeito, e estudam juntos, é o meu predicado, beleza? Então, assim, pessoal, quando a gente se depara com esse sujeito, João e Maria, a gente pode identificar aqui, ó, se a gente observar, o substantivo João e o substantivo Maria, que são dois nomes. Então, pessoal, eu percebi que esse sujeito meu, ele tem dois núcleos. Então, se tem dois núcleos, é um sujeito composto. Percebam, pessoal, que o verbo está concordando com o sujeito composto. João e Maria estudam juntos. Isso é um princípio básico do estudo de concordância verbal, beleza? Beleza, pessoal? Tranquilo, não é? Próximo. Sujeito desinencial ou oculto. Por que sujeito desinencial, pessoal? Porque a gente, se a gente parar para reparar a desinência já entrega para a gente o que, como que esse sujeito ele se caracteriza, né? Olha só, é aquele que não aparece explícito na frase, mas é facilmente identificado pela desinência verbal ou contexto. E aqui nós temos o exemplo para tornar ainda mais claro, pessoal. Olha só. Adoro morangos orgânicos. Pessoal, o que que a gente precisa fazer? Primeiramente, encontrar quem? O verbo, certo? Encontrei o verbo. Quem é o verbo aqui? Adorar, certo? Adoro morangos orgânicos, certo? Encontrei o verbo. Qual pergunta eu devo fazer? Que ou quem adora morangos orgânicos? Sujeito? Oculto ou desinencial? Qual é o sujeito, pessoal? Sujeito, eu, pessoal. Eu adoro morangos orgânicos. Percebam que esse sujeito ele está oculto. Mas, a partir da pergunta que a gente pode fazer ao verbo, para o verbo, a gente encontra facilmente o nosso sujeito. Professor, e morangos orgânicos não seriam sujeito? Morangos orgânicos parecem importantes. Sim, é um elemento importante na oração. Mas perceba, pessoal, se a gente faz um estudo um pouquinho mais avançado, a gente vai perceber que esse verbo aqui, ele é um verbo transitivo direto, o verbo adorar. Quem adora, adora alguma coisa. Então, morangos orgânicos aqui, pessoal, representam o objeto direto do verbo adorar, certo? Isso aqui não é o sujeito. Isso aqui é um objeto direto, beleza? Então, o nosso sujeito ele é oculto porque ele está escondidinho. Eu sou o sujeito. Eu adoro morangos orgânicos. Beleza? Tranquilo? Vamos avançar. Sujeito indeterminado. Pessoal, o sujeito indeterminado é aquele que, embora existindo, não se pode determinar nem pelo contexto, nem pela terminação verbal. Na língua portuguesa, há três formas distintas de indeterminar o sujeito de uma oração, beleza? Nós falaremos a respeito da primeira forma. As outras duas nós estudaremos no oitavo ano, certo, pessoal? Olha só. Com o verbo na terceira pessoa do plural, certo, pessoal? Vamos lá. Exemplo. Roubaram os meus livros. Que ou quem? Que eu devo fazer? Voltando um pouquinho, primeiramente, encontrar o verbo. O verbo aqui é roubar, certo? Encontrei o verbo. Que ou quem roubaram os meus livros? Pessoal, se a gente parar, a gente para, faz a pergunta para o verbo e percebe que há uma dificuldade na procura desse sujeito, a gente deve duvidar, né? Que ou quem roubaram os meus livros? Não sei, não tem como saber. A gente não percebe a presença do sujeito aqui na oração. O sujeito não está explícito na oração. A gente não percebe a presença do sujeito. Que ou quem roubaram os livros? Eles? Elas? Não é possível a gente ter com precisão essa informação. Por isso, pessoal,
O sujeito, ele é indeterminado. A gente sabe que ele existe. Roubaram, alguém roubou. Eles roubaram, elas roubaram, a gente não sabe, certo? Por isso ele é indeterminado, certo? Olha só, pessoal, a terminação aqui, roubaram, terceira pessoa do plural. Atentem para essa informação, essa observação em relação ao verbo, certo? Professor, e se aqui, antes do verbo roubar, nós tivéssemos aqui o pronome eles? Na terceira, no caso, o pronome, na terceira pessoa do plural, a presença do pronome. E ao invés da oração se constituir como está, se constituísse como eles roubaram os meus livros. Aí nós teríamos sujeito, pessoal, porque o verbo estaria, aliás, o sujeito estaria explícito na oração, certo? Então, o sujeito indeterminado, o verbo nessa primeira versão, o verbo precisa estar na terceira pessoa do plural e o sujeito precisa estar escondido, ele precisa estar implícito dentro do texto. Ou seja, a gente sabe que ele existe, roubaram, eles roubaram, elas roubaram, a gente não sabe de quem roubou. No entanto, a gente consegue visualizar que, perceber que o sujeito existe, certo? No entanto, ele está implícito dentro do texto, por isso ele é indeterminado. No entanto, pessoal, se aqui a gente tivesse, antes do verbo, na terceira pessoa do plural, a gente tivesse o pronome pessoal do caso reto, no plural, eles, na terceira pessoa do plural, eles roubaram os meus livros. Esse sujeito aqui, esse seria o sujeito. Seria um sujeito simples, e a oração não seria mais uma oração com sujeito indeterminado, mas sim uma oração com sujeito simples, certo? Só é sujeito indeterminado se o sujeito não estiver explícito na oração, beleza? Olha, pessoal, deixa eu passar. É basicamente isso que eu tinha para falar. Qualquer dúvida, vocês podem entrar em contato. O meu WhatsApp está à disposição, beleza? Forte abraço e até a próxima videoaula.